Trabalha, faz o seu barato, seja um cara foda desse lado aí e tenha, acima de tudo na vida, paciência. As coisas vêm quando elas têm que vir. Que tal começar a se mexer e fazer as suas coisas? Simplesmente pelo fato de que elas têm que ser feitas e ser um cara legal, e do nada vem uma recompensa. Do nada. Agora, chorar, ficar pedindo, reclamar, vai reclamar aí na sua casa, sozinho. Assuma o controle da tua vida, cara. Quem é você pra cobrar alguma coisa de alguém? Se você quer cobrar alguma coisa, cobre de você. Vibe positiva, pra cima, boa. O imbecil tá pensando em derrota. Você entende a diferença do mindset? Você entende a diferença de como a gente vê o mundo, de como a gente pensa? Essa é a diferença das nossas vidas. Você que esteja perdendo, que esteja as coisas acontecendo, a nossa função é mandar vibrações positivas pro próximo. Tô torcendo por você. Tamo junto. Torço tanto que pus todas as minhas fichas em você. All in. Tamo junto até o final. Vai que vai, meu brother. Olha a diferença da vibe que você manda pra pessoa e do que você atrai pra sua vida. Entenda a diferença. Torcer, é pra cima. Em nenhum momento, na minha cabeça, passou a perder, derrota. Essa é a diferença de campeão, de gente foda, pro loser. O cara tá pensando em não perder. Então, pega a visão, que é isso que eu tô falando pra vocês. Isso é o orai e vigiai. Quanto mais você está conectado, quanto mais você começa a olhar as suas atitudes, menos isso acontece. As coisas estão todas dando certo e a pessoa está preocupada com o fracasso. Sabe? Segue gente foda. Começa a inspirar, pratica o esporte. Se mexer, mano. Deus é a parada toda, mano. Jesus Cristo. Dedica seu tempo aí. Aí um pedaço de papel e coloca umas tarefas para você fazer no dia. Arrumar a cama, lavar a louça, fazer um currículo. Quando você concluir uma tarefa, cheque. Conclui outra tarefa, cheque. Conclui outra tarefa, cheque. Você vai começar a ver que começa a vir uma sensação maravilhosa aqui de concluir tarefas. Uma coisa de cada vez. Você tem que se mexer, mano. Não pode ficar parado. Tá ligado? Não pode ficar, mano.